Vamos para a galeria subterrânea encontrar o Sebastian, Eu Acho que é agora que a gente vai aprender o avada kedavra. E o manto ficou todo distorcido ali. Né? É o jogo ainda tá muito bugado. Vamos lá, vamos falar com ele. Ela está arrasada. Acaba de enterrar seu tio. Sozinha. Foi tudo por ela. É culpa sua, Sebastian. né, a ah, nunca seria capaz de te entregar, mas... O quê? Me entregar? Ela viu o que aconteceu. Vou te dar um tempo pra refletir, Sebastian. É, você fez besteira, Sebastian. Tem que se entregar mesmo. Você tem que ir pra Ascabã. Você matou o cara... Isso? Você viu o que aconteceu? Eu nunca quis machucar o meu tio. Eu sei. Não acredito que ele tá morto. Como as coisas saíram tanto do controle? Eu não queria isso. Não queria. Ah, Anne. Eu só queria ajudar. Não posso fugir agora. Mais do que nunca, a Anne precisa de mim. Você me entende. Fala com o Omnis. Faz ele entender. Ele escuta você. É, se bem que se ele for a Anne, vai ficar sozinha, né? E ela tá quase morrendo. Não se preocupe, Sebastian. Vou falar com o Omnis. Obrigado. Você é um bom amigo, de verdade. Seja lá o que acontecia agora. Foi um prazer te conhecer. Revelio! Pobre Sebastian. Cadê o homem? Ah, tá aqui. Demora para aparecer, né? Homem? Que bagunça. Não consigo acreditar. Depois que nos falamos, fui direto para Hogwarts. Antes que eu pudesse falar com o Black, recebi uma mensagem da Anna. Corri até Feldcroft e a encontrei ao lado do corpo de Salomão. Ela ficou arrasada. Parte dela quer que o Sebastian sofra as consequências, mas a outra parte não quer nem pensar nisso. Eu não quero perder o Sebastian, mas acho que não temos escolha. É, e aí, entrega ou não entrega? Mas se entregar, a menina vai ficar sozinha. A gente pode ajudar ela. Não, eu não vou me entregar. Nós temos uma escolha. De que adiantaria entregar ele agora? Ele claramente se arrepende de tudo e nunca mais vai fazer algo assim. É. Nós dois Sim. já ouvimos isso antes. Também temos que pensar na Anne. Ela perdeu a saúde e agora é o tio. Você quer que ela perca o irmão também? Eu entendo é. o que quer dizer. É você que vai ficar lá pra ajudar Mas ela, não é? Por mais que eu acredite que o Sebastian deva pagar por seus atos, Anne também seria punida no processo. Espero que isso seja a coisa certa a fazer. Vou falar com a Ana. Se partir de mim, ela vai concordar com essa decisão. Agradeço, homens Você é um bom amigo. Não importa o que nos espera, vamos enfrentar juntos, disse eu, sei. Beleza. Agora é ele resolver com a Ana lá o negócio e vamos esperar, né? Provavelmente a gente vai ser chamado aí para poder voltar aqui depois e ver o que que aconteceu. É, esse é o manto que a gente recebe depois que finaliza Chaves Edelas. Pega todas as 16 e vai lá no baú da casa. Cada casa dá um manto diferente. Que bom que você veio. Sebastian, recebi sua coruja. O que aconteceu? Omnis falou com a Anne sobre o que aconteceu com o meu tio Salomão. Ela acha que eu deveria pagar pelo que fiz, mas ela não vai me entregar. Disse que a culpa que vou carregar até a morte é punição suficiente. Tomara que você aprenda, ah, né? sinto muito. Mas fico feliz por você ter uma chance de seguir em frente agora. Eu acho. que perdi minha irmã gêmea. Para sempre. Ela. não quer me ver. Não posso culpá-la. Não poderia culpar nenhum de vocês se desistissem de mim. Vocês acreditaram em mim e eu decepcionei todo mundo. A Anne só precisa de um tempo. Um dia ela vai ser capaz de te perdoar. Espero que tenha razão. Não posso mudar o passado, mas posso tentar reparar minhas ações. Devo tudo a você e ao homens por me apoiarem. Não, não foi nada fácil. Mas acredito em você, Sebastian. Tive um pressentimento desde aquele primeiro dia em defesa contra as artes das trevas. Parece que faz muito tempo. Obrigado. Não tenho ideia do que está por vir. Mas sou grato pela sua amizade. Estou feliz por você estar em Hogwarts. Beleza, luz na escuridão, troféu conquistado, missão nas sombras da amizade concluída. Só que eu ainda não aprendi o avada kedavra, né?